perfect, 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 perfect. Bitch is perfect, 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 perfect. I'm perfect. Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, galera, estamos de volta aqui no GTA San Andreas de PS2. Vamos dar continuidade à nossa série, beleza? Como vocês viram no vídeo anterior, a gente veio aqui e começou a aprender a voar, né? Tiramos a nossa licença aí de avião, cara. E vamos ver o que tem pra gente fazer agora, né? Vou fazer essa missão aqui. Não vou fazer as missões do Uzi agora, né? Vou fazer aqui que é mais perto. E se eu fizer agora essa daqui, vai fazer mais sentido, né? Então vamos lá, cara. Bom, galera, como vocês podem ouvir, tem um ruído de fundo aí nesse áudio aqui que eu tô gravando, mas é a melhor qualidade que eu posso trazer pra vocês, né? Ultimamente, muitas pessoas têm reclamado aí a qualidade de áudio, cara. Eu concordo também que a qualidade de áudio do meu microfone é muito ruim, tá ligado? Então, mas, mano, essa qualidade que vocês estão vendo agora é a máxima que eu posso chegar no momento. E eu não consigo tirar o ruído dela, cara. No Audacity já tentei já tirar o ruído, mas não consigo tirar, tá ligado? Eu já tentei já várias vezes, mas não consigo. Então, vocês preferem assim ou do jeito que tava antes? Aí vocês comentam aí. Vocês mesmo vão decidir. Olha certinho. Boa. Vocês mesmo vão decidir se tá bom assim ou não, beleza? Então vamos lá. Vou em baixa atitude. Essa missão é muito boa, né, velho? You need to lay off the coffee. We got a problem. I got some guys out in the field need some equipment. If they don't get it, they'll be dead by nightfall. Then take it to them. Me take it to them? Yeah, why not? I got 5 guys watching me all the time. I got 2 in that hill, 1 over there, and 2 by satellite. If I go, my guys and I will be dead. I don't have a death wish. I'm a man of peace, son. Yeah, clearly. Take the plane. Now you're not ready yet, so stay low under the radar. Questions? Yeah, just one thing. Get to it. Wait, hey, listen. Listen to me for once. Why won't these guys come after me? Oh, they can't. Because they're all posted on me. 1 DEA, 1 FBI, a Russian, a Cuban double agent, and my paymasters. Checks and balances. Nobody is watching anybody, watching nobody. Know what I mean? Go. Whatever, man. Eu acho maneiro do GTA San Andreas aqui com cada personagem que tu anda, tá ligado? Tu vive uma história diferente, velho. Isso foi uma das coisas que mais me... mais... deixou traído por esse jogo, cara. Tô voando baixo, cara. Como assim? Eu tenho que voar mais baixo que isso. Tem que passar baixo dessa ponte aqui então, né? Ai, olha só, cara. Já quase. Tenho quase certeza que eu não vou passar isso aqui de primeiro, né, velho? Como vocês já estão vendo aí. Caraca, mano, eu vou ficar muito quieto nessa missão aqui. Eu preciso muita, muita concentração, velho. Olha só. Eu tô à direita ali porque tem menos mato, eu acho. Tá bom, cara, tá bom, tô chegando aqui já, ó. Pô, montilhas aqui, velho. Caraca. Tem que andar muito baixo, como vocês estão vendo aí, né, galera? Olha só, mano. O medo da pega. Já chegou aqui, eu acho. Você quer que o objetivo mesmo? Não lembro. Vamos para o aeroporto. Ah, calma. Mano, se eu não falhar essa aqui de primeira, cara, tô feliz aço já. Calma, voa baixo, CJ. Caraca, mané. Perdi o controle já, mano.
Caraca, mano. Muito tensa essa missão, velho. Mano, tem que andar aqui na highway, né, velho? Como se fosse um carro. Boa. Essas árvores aí, mano. Agora vem aqui pro aeroporto. Isso. Aqui a gente vai ter que andar baixinho. Se eu consigo passar de primeira, cara, na moral. Que bom que vai ser, hein. Vou ter que vir aqui pela esquerda pra não ter perigo depois de passar pela área militar, cara. Ó, pelo mesmo caminho que eu vim. Vou ter que passar aqui pela água. Surpresa, né? Da hora. Já dá um lagzinho aqui. Relaxa, GTA. Boa. Calma. Aí, chegamos. Chegamos. Não foi difícil, não. Não sei se foi pra distrair os caras, não sei. Boa, certinho. Thanks, man. 15 mil, velho. Boa, velho. Boa, mano. Aí sim, hein. Muito bueno. Vamos lá então, próxima missão. Passei de primeira, velho, cara. Quem diria? Essa missão é muito chata, cara. Clandestino, a próxima agora. Não lembro qual que é, né? Ah, lembro. Um pouco? Acho que essa missão da hora que ela já começa daquele jeito, tá ligado? Os caras vindo já. Da hora. What's your take on this? Dang! Tomou um susto. I thought them was your people. Listen, Carl, we've got a problem. Some traitors from another department think they can help the overseas situation by financing militaristic dictators in exchange for arms contracts. Hey, ain't that exactly what you do? Well, kind of, but we get to pick our dictators. Degenerates that we can control. We try to stay the hell away from these guys with principles, because that just muddies the waters. Yeah, okay. Okay, so, of course, these idiots have stolen a consignment of landmines, and they plan to offload them in the Middle East and cause a little ruckus, and everybody goes crazy and have a lot of problems. I mean, Carl, do you like maiming people? I'm curious. Maiming? Some people? Shit. Anyway, the point is, you and me, Carl, hey, we're the same. Now, yeah, it's a dirty job, but somebody's got to do it. But if you screw this up, it causes a tinderbox situation all over Latin America and the Middle East. Now, look, I spoke to the big man. You got clearance to eliminate these fuckers. How's that? Huh? Man, kill government agents? Kill Schmill. Come on, don't look at it that way, will you? Think of it as pest control. It works for me. All right, come on. I can't stay here now. I'm too hip. I gotta go. Okay? I'm out of here. Como sempre, manda chuva, né, cara? Bora lá, então. Ser rápido aqui, velho. Já era. Já era muito, velho. Não era pra ter batido naquele cara. Ô, vida, hein. Achei que ia passar de primeira, mano. Não era pra ter batido naquele cara, mano. Ah, foi. Ah, vamos lá. Segura a tentativa, então. Errei pro bobeira, mano. Beleza, vamos lá então, galera. Segunda tentativa. Vamos dar aquele macetezinho aqui, ó, da moto. Acelerar, pá. Boa. Ah, mano. Tem o P2 também, tem esse macetezinho, mano. Encostei na rampinha, já era. Sai, CJ. Vou matar os carinha aqui, ó. Já tava acertado aqui.
Shit. Não li, mané. Vamos lá, de gemas, decole. Um macetezinho de novo. Sobe, isso. Boa. Quem não sabe esse macetezinho é só ficar botando pra cima, na lógica. Tudo da hora. Como se fosse no PC, aquela setinha, tá ligado? Beleza. Você está perto. Tá. Toma cuidado com esse barrilzinho caindo aqui. Deixa eu tancar na pancada com esses caras aqui. Toma. Tem que tomar cuidado com os caras que vem atrás, mano. Às vezes dá um susto. Isso. Ninguém. Boa. Quem é o próximo? Sai. Nossa. Eu sabia que tá vindo pra... Ó, eita, três. Esconde aqui. Mais um aqui. Eita, uma pela, mano. Dois. Sai daí, mané. Tá vendo mais um, mané. Sai. Uma. Uma. Peguei paraquedas. Você pegou paraquedas. Tá, agora plante a bomba. E agora, filho? Peraí, que tá escrito ali que eu não vi. Você era paraquedas. Para sair do avião. Alguém na tripulação deve ter um. Coloca a mochila com os explosivos em algum lugar. Ah, tá, só pular então. Boa. Like a boss, Jay. Aí sim, hein. Ó, já vamos parar lá já. É em casa, mano. Aí sim, mano. Por isso que a gente treinou tanto, né, naquela autoescola de avião. Beleza, então. O CJ. Ah, tá longeão, velho, do céu. Será que eu tô naquela base militar, velho, em cima? Claro que não, hein. E se estou muito longe lá do cemitério de avião? Ah, a base militar é aqui, mano. Cara. Por pouco, hein. A base militar é aqui, ó. Se eu passar ali no alto, os caras começam a me tirar bazuca. Essa usina nuclear aqui não tem nada, né? Tem um carro ali. Vem pegar. Vou ter que correr até ali na rua ali pra pegar um carro. Beleza, quando chegar ali na missão eu volto então, beleza? Eita, pior essa galera que eu encontrei aqui, mano. Corpos, mano. Minha nossa, velho. E aqui em cima tem um carro. Parece que é um carro que o cara usou pra colocar os corpos ali, velho. Muito louco, hein? Tá, por Deus, irmão. Sai daqui que já tá dando medo já, velho. Ó, mais um easter egg aí do GTA San Andreas, né? Pra quem não conhece. O mistério é um easter egg de teoria, tá ligado? A gente fala que é corpo que o serial killer escondeu aí. Outros falam que é só teoria e tá, pá, não sei o que lá. Ninguém sabe, velho. O que tem aqui em cima, cara? Uma cidadezinha fantasma, né? Muito louco. Depois vai ter uma missão aqui, mas sem spoiler. Sem spoiler. Vamos lá então pra nossa missão. Última missão do vídeo aqui. Não sei qual que é. Mas vindo dali do
do Torino pode ser, pode... Nossa. Dá pra saber que vai ser difícil, né? Vai ser chatinha a missão, vamos lá então. Dá para certo em cima da marca, pulando a moto, ó. Quer ver? Quase, velho. Por pouco, mano. Ah, beleza, vou salvar o jogo ali e já volto. Beleza, era só ver o jogo ali, já são quase 9 horas, então vamos ver aí Projeto Negro. Minha nossa. Hail, fellow, well met. Namaste. Peace, Carl, my brother. Hey, Truth, where you at? Just checking that you are no longer on government business. Where is he? How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay? Everything is transient. Whoa, man. I'm passing through life same as every man. Okay. Do you have any idea what you're doing for Torino? Nah, I seem to be on the need-to-know basis. Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone. Get off me, man. What's going on? Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain. Elegance does not even touch it. Eita, pega. Hey, True, do we have a plan here? Go, go, go! Hey, hold up, dude! Como assim, velho? True, por que você entra no laboratório na pesquisa na área? Na... O laboratório está sendo desenvolvido. Ah, velho. Ah, cadê meu colete, mano? Poxa, não tá preparado pra essa missão. Beleza. Minha vara militares pra tudo na área. Use o óculos térmico que o teu chufo deu. Você pode agachar pra evitar pra destruir e pegar a torre. Usar seu sniper. Ah, beleza. Será que dá pra usar o sniper daqui de fora? Acho que não, hein. Não, não, teste. Senão eu mato geral daqui já. Bom, deu. Matar o primeiro guarda aqui. Será que dá. Será que tem. Pera aí. Ah, achei que tinha gente aqui em cima. Ok. Tem um colete aqui. Opa! Acho que eu vou matar geral, velho. Sabe o que é geral, Raul? Ó, tem um cara aqui. Ele voltou. Opa. Mas que ele me veja aqui. Eu meti bala nele. Opa. Tem outro aqui, mané. Tá. Esquece então. Vim por aqui. Estão atrás de mim, cara. Caraca, me compliquei muito agora, velho. Traçar uma estratégia, mano. Vou matar esse cara aqui pra não dar problema. Escutaram? Não.
Escutaram? Estão dando rapidão? Ferrou, hein? Os caras estão dando rapidão, mano. Olha no mapa. Bom. Vamos lá, né? Tem uma torre aqui. Tem outro cara ali, né? Acho que vou meter mais uma bala de... Ah. Agora que já me viram, né? Eu vou meter bala em geral. Ah, cadê minhas armas, velho? Acho que merda, velho. E agora? Eu tô muito ferrado, velho. Pô, não tinha visto a porcaria do holofote, mané. E agora? Será que eu consegui me esconder de novo? O holofote tá mirando em mim, cara. Consegui fugir? Consegui. Ou não, né? Sei lá. É, velho, vai ser osso, mano. Vai ser osso, cara. Eu não tô entendendo nada, bicho. O holofote que não sai de mim. Acho que os holofotes todos abriram pra cá, velho. O que eu faço? Vou tentar matar esse cara aqui, velho. Vou pegar lá. Mano, esses holofotes estão bugados, mano. Só pode. Vou matar esse cara aqui e pegar a M4 dele. Boa. Só vem, bicho. Boa. Mais um. Eu vou matar geral, velho. Eu não quero nem saber. Onde, velho? Ah, lá em cima. Headshot. Paga desse otário. Pra onde tem que ir mesmo? Esse negócio com a minha cara, velho. Não vai ajudar. Olha só a queda de frame que dá essa luz na minha cara. Caraca, vou morrer, velho. Eu tô até na boca miúda aqui, velho. Eu tô ligado que eu vou morrer. Ou posso fazer um esquema aqui, velho. Subir aqui na torre e matar geral de sniper. Né? Boa. Excelente. Mas que não vai spawnando no mar, né, velho? Que aí isso vai me ajudar. Acho que aqui o lugar pra entrar já tá livre já, ó. Aqui no mapa. Mas cadê o bagulho, cara? Como é que entra lá? Aqui? Aqui mesmo. Achei vida boa. Peraí, estourar isso aqui com silencioso. Aí.
Tá indo, velho, tá indo. Achando que esse barranco tá indo, velho. Mas através desse laboratório de pesquisa que lhe dará acesso ao projeto negro, tá? Vários militares para uma instalação. Mas provavelmente esse vai ser o maior vídeo de GTA, mano, do canal. GTA San Andreas. Vou ter que passar mirando. Ah, e essas coisas vão ficar o dia inteiro tocando. Tá. Vou ficar no mapa, pelo menos. Nossa, cara de frame zica, mané. Acho que aí começa a ficar tudo agitado. Cadê? Engraçado, os caras me veem ou não, né? Vamos lá. Vai ser otário. Vamos lá. Quero vida, filho. Quero vida. Quero saber de. Tire não. Nossa, cara. Do nada, viu? O cara apareceu. Bota a cara aí, otário. Cadê vida? Tem vida aqui? Quero vida, filho. Merda, hein? Matei o cara aqui sem ver, velho. Parece, mano? Caraca. Se eu botar a cara aqui, tem risco de morrer. Nossa, mãe. Vou ter que botar a cara, senão. Bota a cara, vagabundo. Apareceu do nada, ó. Eu que não levei dano. Olha ali. Tá fugindo por quê, filho? Já correu, mano. Ah, tá. Ó. Tem vida ali embaixo. Outro desço ali. Ah, ferrou muito. Tudo por ali? Colete aqui, boa. Aqui tem o quê? Aqui nada. Ah, aqui? Tem que vir? Boa. Aí, desativei coisas de foguete. Ah, não tava esperando essa missão agora, cara. Mas passando já tá bom já. Vou ver se dá uns cortezinhos aí pra vocês não verem. Essa nubada aí. Nossa, que barulho chato, mano. Opa, não buga. Olha só o que temos aqui, não é mesmo? Temos uma minigun. Um colete. Boa. Ah, botei no mesmo lugar. Caraca. Pra ir aonde, filho? Tá, eu vim por aqui. Aí eu depois do. Tá, vim pra cá. Eu vim pra cá, certo? Depois eu vim aqui reto, não vira aqui pra esquerda. Cara, não tô entendendo nada. Vou ter que voltar, será? Deixa eu pegar M4. Ah, tem outro caminho aqui. Que caminho, né? É só quando o nego apareceu no mapa.
Mira, vagabundo. Ó, oh, queria mirar. Ó, isso, já me adianta o serviço já. Fazendo ceninha não. Boa, mano. Isso aí, isso, mano. É assim que eu gosto. É assim que eu gosto de trabalhar, mano. Aqui não tem saída. A porta para o local de lançamento onde está o projeto negro está trancada. Tá, pegar a pasta. Como mata esse cara, velho? Qualquer coisa, né? Não sei. Eita, mano, olha isso. Mais gente, velho. Já foi. Ah, cara. Por que fazer isso, mano? Tem muito nego, cara. Ah, aparecendo. De onde está tirando, mano? Lá de baixo mesmo. Boa. Dentro do serviço já. Mais dois. Headshot. Tem que descer mirando os caras. Os caras estão me vendo, velho. Isso que eu fico bolado. Boa. Isso. Muito bom. Gosto de ver. Assim que eu gosto, mané. Opa. Não me mata, velho. Posso só mais um. Ah, cara, que isso? Pô, muito azar. Essa coisa acontece agora, mano. E aí, acabou? Opa! Que isso, hein? Você encontrou o que o teu jogo queria. Você tem que escapar usando a jetpack para voar o local de lançamento. Aí sim, hein? Valeu, falou! Vambora. Que da hora, hein? Nossa, projeto de 60 milhões de dólares. Olha só minha vida, cara. Missão tensa da pega, mano. Muito bom, hein. Missão muito da hora, velho, gostei. Tensa, mas da hora, né. Demorei pra caraca pra passar também. Nem sei quanto tempo de vídeo tem, cara. Você tá doido, bicho. Muito bom, gostei, hein. Uma cidadezinha fantasma aqui, ó. Tudo isso cada jetpack que o Truth queria. 60 milhões de dólares, mas nem se vendesse isso daqui, mano. Já parece, né, que lá nos Estados Unidos os caras roubam o bagulho assim e saem ilesos, tá ligado? Ninguém vai atrás. Tá certo. Bom que a gente pode testar essa jetpack agora direto, né, na hora que a gente quiser. Isso que é bom. Subir aqui no morrinho. Olha o carrinho do Tuf aqui. Boa. Oh, dude, man. Hey, here you go. You better stash it somewhere fast. Far out, have a nice trip, dude. Hey, wait a... Ah, was it too much to ask to get a lift in the town? O cara nem deixa jetpack pra mim, né? Beleza, então. Isso, o Tuf, né? Vamos ver se vai ter uma ligação aí. Vou pegar esse paraquedas por enquanto. Vou pegar minhas armas tudo, mano. Eu só acho que eu peguei M4 lá. E o minigun. Hey, Carl, it's me, the Truth. We got a date with Destiny, man. In about 5 minutes. Where you at? At the old airplane graveyard you've been hanging around. É, mas isso é coisa do próximo vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like. Isso é o favorito, mano. Isso ajuda bastante. E também não esqueça de comentar. Como que eu caí de moto, cara? Não esqueça de comentar aí. O que vocês acham dessa qualidade de microfone, se esse ruído incomoda bastante.
Ou se eu preciso tirar ruído, mas se eu tirar ruído vocês já sabem, né, velho? Ah, meu Deus do céu. Perdi minha minigun. Só perdi minha minigun, velho. Ah, mas então é isso, galera. Não esqueça de comentar aí se vocês querem que eu deixe assim, o áudio com ruído, mas com boa qualidade de som, né? A minha voz aqui. Ou se vocês querem um som mais abafado, mas sem ruído. Isso é bastante importante, mano. Por favor, deixem nos comentários pra eu saber, beleza? Então é isso, valeu, falou e até a próxima. E é nóis. Fui. Até mais.